E aí, meu povo, eu também tô com saudade de vocês. Quanto tempo! Tô tentando conciliar a agenda de atendimentos de consultas com muito estudo e gravações, mas vocês sabem que eu nunca deixo vocês na mão. Quem segue no Insta sempre tá lá vendo as novidades que eu fico postando. Às vezes tiro cartinha assim, né? Para Rodolfo Giletti, para outros chips e também para seguidores, sabia disso? Então vai lá e me segue. Dia 21 é o meu aniversário e eu quero você de presente para mim. Então me segue aí e vem fazer parte aqui do canal com a gente. Ó, se conecta aí com a energia. Essa água aqui, ela tem pó de canela, por isso que ela tá meio amarronzada. Tem sal grosso, alecrim e um dente de alho. Então, se você quiser aí uma limpeza na sua energia, se você quiser alegria, abertura de caminhos, prosperidades, aqui está a concentração dessa energia para sua proteção, para minha proteção, proteção também de Rodolfo Giletti, a quem nós vamos aqui, né, acessar as informações. Tá certo, gente? Bom, já estamos sabendo que dia 24 a Juliette vai fazer um show em Paraíba, tá? Me conectando com a energia de Rodolfo e Juliette aqui, dos meus mentores, povo cigano, povo da luz. Então, assim, dia 24 ela faz show e dia 25 o Israel e o Rodolfo vão fazer show em Paraíba, na festa de São João. Ou seja, não temos aí notícia de que eles vão estar no palco no mesmo dia, porque estarão em dias diferentes aí, né, fazendo show. Porém, em se tratando desses dois, a gente nunca sabe, não é mesmo? E a gente vai dar aquela espiadinha, porque o que eles não contam, o oráculo revela, tá? Então vem comigo nessa viagem aí pelas energias no mundo dos oráculos. Então eu resolvi trazer aqui a mesa real. Vou colocar aqui as pedrinhas, os cristais e vou abrir aqui a mesa real pra gente dar uma olhadinha aí, tá? Se conectando com a energia. Colocar para cá esse assim, fica perto de mim. Então vamos lá. Rodolfo e Juliette. Essa previsão é para a partir do dia, que dá até hoje, a partir do dia 15 de junho de 2022 até dia 15 de julho e final de julho, tá? Então a gente deixa estender até o final de julho. Mostra-me, por favor, aqui o que acontece entre Rodolfo e Juliette. Tudo que não foi revelado, revela aqui para nós, com facilidade, alegria e glória para o bem maior. Com alegria e glória para o bem maior. E é claro, né, que não venha prejudicar, óbvio. Então, me conecta aqui, por favor, mentor, com a energia. Peço licença ao campo energético de Rodolfo e Juliette. Rodolfo e Juliette. O que vão fazer em junho? Eles vão aparecer no palco juntos? Mostra na linha aqui do tempo, do futuro. Mostra como é que eles estão, quão perto eles estão. Se eles vão estar no palco juntos. E como vai ser os bastidores. Vou baixar aqui para vocês darem um pouquinho, uma olhadinha para a mesa. Então, que eu vou observar por aqui. Primeiramente,
a Juliette tá passando nesse exato momento, né, por um período de desgaste. Veja ela correndo muito atrás aqui. Eu vejo aqui a Juliette muito focada, né, no momento presente, muito mais se movimentando, né, exatamente para o show. Eu vejo, inclusive, assim, até meio que desentendimento, né, com amigos. E vejo ela bastante agitada e estressada, tá? Mas correndo atrás, né, para que tudo fique, sabe, coisas de última hora, assim, correndo contra o tempo. Algumas coisas que eu vejo a Juliette ajustando aqui, certo? Já o Rodolfo, eu vejo o Rodolfo mais tranquilo, mais seguro, tá? Como se tivesse, né, preparado e tudo para o show, focado aqui no sucesso dele, din-din. Tem algum projeto aí que ele tá iniciando, né? Pode ser até mesmo em outra área de negócio. A gente sabe que o Rodolfo tem investimentos, né? Mas eu vejo o Rodolfo meio que movendo os pauzinhos para algum novo projeto, tá? É como se ele estivesse olhando para o passado e achasse assim que precisa de novidades, né? Principalmente aí com relação a dinheiro, novas entradas de dinheiro, novas formas de ganhar dinheiro. Eu vejo ele nessa vibe, tá? Que mais eu vejo aqui? Como é que eles vão se conectar? Como é que eles vão se conectar? Em relação ao trabalho. Bom, realmente aqui não mostra que eles vão estar no palco juntos, né? Mas eu vou pesquisar aqui mais a fundo na mesa, tá? Mas de cara eu vejo que realmente a gente pode perder as esperanças aí de ver eles juntos no palco. Só que vamos procurar mais coisas aqui. Eu vou olhar agora para o mês de junho, tá? Eu vou dar uma olhada no presente da Juliette. A Rodolfo e Juliette tivessem acabado de se comunicar, tá? Como se eles tivessem falado. Pode ser que a gente veja e descubra aí que, sim, sei lá, que eles se falaram. Mas eu vejo aqui que eles acabaram, né, de se falar. Que mais eu vejo aqui? Vamos ver se o que vem aqui para junho. Vou decodificar aqui a mesa com o meu método. Tô dando a cara a tapa aqui para vocês, tá? Primeiro eu vou ver se o Rodolfo aí se cruza com a Juliette, se ele, porque eu vejo o Rodolfo assim focado em alguma outra coisa aqui, como eu já falei para vocês anteriormente. Mesmo que eles tenham se cruzado o caminho recentemente, é como assim a amizade, né? Aquela amizade deles está um pouco afastada de como eles eram antes, tá? Vou dar uma olhada aqui como é que tá o Rodolfo em relação a Juliette, tá? Bem, o Rodolfo, eu vejo ele ele nutre algum sentimento por ela, tá? Porque eu vejo ele ainda com um sentimento por alguém que foi algo passageiro e essa pessoa é do passado, tá? Então, tudo indica que é a Juliette, porque ela tá aqui, fechando aqui, né,
Calma lá, que eu ainda não terminei. É um pouquinho de estresse, tá? Rodolfo sente meio que aquele peso assim. Pode ser que isso já tenha acontecido ou que venha acontecer, porque tá na linha aqui do futuro, tá? O peso do sucesso é exatamente isso, tá? Meio que o peso, assim, de responsabilidade, excesso de responsabilidade. Ao mesmo tempo que ele busca por mudanças, tá? Que tenham a ver com shows, os shows, viagens, tá? Bom, então, o Rodolfo, ele tá mudando, fazendo alguma mudança aí, ele vai precisar mudar. Tem algo aí que vai, um contrato, assim, que não vai, talvez não dê certo com alguma gravadora ou algum produtor, mas que tem a ver com uma parceria, tá? Pode ser com Israel, pode ser com alguém. Mas é por esses dias. Mas é uma mudança, tá? Mas eu não vejo tanto que é Israel, porque eu vejo uma finalização mesmo de um. Como se fosse rescindir algum contrato, né? Mas vou ver se eu clarifico depois o que isso daqui tá querendo me dizer. Vamos ver como é que tá a Juliette em relação ao Rodolfo aqui na mesa. Ela tá receiosa, ela tem um certo receio em relação, né, ao Rodolfo, ou seja, emocionalmente falando, eu vejo ela meio que só olhando de longe, sabe assim? Eu vejo ela não tentando, não envolvida emocionalmente com ele, meio que observando de longe. Muito, o coração da Juliette está muito focado, tá? Em fazer os últimos ajustes para o show dela. Eu vejo coisas aqui, sabe, aguenta firme, ela tá numa energia de, ai, aguenta firme, aguenta firme. E pensando no lado positivo disso, porque tá muito cansativo para ela, tá? Vejo ela treinando a voz dela aqui, tá? Tá. É como se ela estivesse tentando se resolver nos 30, se virar nos 30, porque eu vejo algumas coisas, alguns contratempos acontecendo aqui. Óbvio que eu tô falando de bastidores, e como eu falei pra vocês, a gente dá aquelas piadinhas no que tá acontecendo nos bastidores, e se em algum momento que eles se cruzam o caminho. Só que eu vejo assim, ela se dedicando e tal, ensaiando e tudo. Só que tem uns contratempos e ela correndo atrás, tendo que se virar, perdendo a paciência, até mesmo se estressando com quem tá ao redor dela ali, tá? Então, nesse momento, a energia deles estão dessa forma, tá? Deixa eu dar uma olhada no show aqui, o que acontece. Gente, mais uma vez aqui eu vejo que eles não vão estar juntos no palco, tá? Agora eu vou para o tarô. Antes de eu ir para o tarô, eu vou falar para vocês aqui o que eu vi. Coincidentemente, também existe aqui, só que para Juliette, bem por esses dias, tá? Ela também tendo aí um fim com uma parceria, tá? Tô falando, pode ser a nível de contrato, que traga um certo peso, assim, para ela, ou é um contrato que já está se finalizando e eu não vejo ela querendo renovar esse contrato, tá? Eu vejo ela querendo se libertar de um contrato que já está finalizando.
Também tem aqui na energia da Juliette, nesse momento, né? Alguma decepção, alguma frustração com um projeto que a fez perder dinheiro. Ou ela foi enganada, ou ela tipo roubada, assim, sabe? Vejo ela tendo que tomar muito cuidado com roubo, com extorsão, com pessoas assim próximo a ela que possa trazer ali para ela algum prejuízo financeiro, certo? Uma boa notícia: renovação na amizade de Rodolfo e Juliette. Esses dias, tá? Renovação entre a amizade deles, tá? Então pode ser aqui. Olha, o que eu posso decifrar aqui, tá? É que a dona Juliette meio que corre do destino, tá bom? Porque o destino aqui coloca assim, eles obviamente ali meio que como se fosse um GPS ali perto do outro. Mas eu vejo ela correndo, né, disso. Embora eu veja também essa renovação aí na amizade deles, tá? Eles conversando. Mas é como se ela cortasse qualquer tipo de possibilidades. É sobre saudade. Ai, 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 esses dois. Vamos pro tarô, meu povo. Deixa eu ver se eu consigo fazer uma projeção aqui ainda com essa mesa, tá? Vamos ver então o que acontece aí nesse caminho desse povo, tá? De qualquer forma, eles estão, sabe assim, um dos dois passando aí por um processo de mudança e tendo que avaliar pessoas que estão ali ao redor deles, certo? Muito reconhecimento ainda na vida deles, eles sendo reconhecidos publicamente, tá? O Rodolfo é muito mais focado na casa dele, na estabilidade, né? Que eu vejo o Rodolfo assim muito mais nessa coisa de lar, de casa, né? Querendo um lar, uma casa, ele tá mais nessa vibe, tá? Paz, sucesso no caminho deles, harmonia, tá? Novo projeto, principalmente aí para o Rodolfo, certo? Em relação a. Eu vejo assim, um deles dois aqui pode ser a vibe da Juliette também, tá? Nova profissão, uma nova profissão aí na vida da Juliette, tá? E o Rodolfo fazendo novos negócios. Confirmando aqui, tá? A amizade deles volta, né? Assim, eles vão voltando aos poucos aqui a se reaproximar, tá, galera? Os caminhos começam a se abrir, né? Mas existe ainda uma certa resistência. Por quê? Por questões do passado. Enquanto não resolverem esse nhenhenhen aí, enquanto eles não realmente conversarem, isso é o tempo que vai fazer, né, acontecer. Tá? A caminho deles dois, como eu falei, eles cruzando o caminho deles para renovar a amizade. Então, pode fugir o que for, mas eles vão ter que, né, se encontrar aí e... não, gente, calma. Mas eles vão ter que se encontrar assim para conversar melhor.
aos poucos voltando essa amizade mesmo, tá? Pode ser que para alguém aí Tá, deixa isso aqui pra lá. Ai, vocês piram comigo, né? Pois é. Agora, realmente, a nível afetivo, tá? Eu vejo um crescimento, né, espiritual na vida de um deles dois, principalmente o Rodolfo, tá? Mas ele precisando se isolar. É como se o Rodolfo precisasse ficar um pouco mais só para ele ressignificar relacionamento, tá? A forma como ele se relaciona, né? O que ele acha que é gostar de alguém. Algumas novidades vêm aí. Para a Juliette, né? Ela mostrando aí poder de sedução. Será que é algum papel onde ela vai ser uma mulher sedutora, né? Mas eu vejo a Juliette mudando talvez o visual dela, né? E rapidamente aí é uma mudança na vida dela, nesse sentido de aparência, tá? Ok, então, para que eles consigam resolver isso, eles vão ter que falar sobre o passado. Para que eles consigam resolver isso, tá? Vão ter que superar aí coisas do passado juntos, é só entre eles dois. Não adianta ninguém se meter na frente deles, porque só mesmo eles está na mão deles isso daí, tá? O destino não impede, não. Eles, sabe assim? Além daqui o momento deles, né? Para onde estão dando foco, mas eu vejo alguém aí meio que fugindo, tá? Bom, como eu falei aqui ao redor da Juliette, né? Alguém aí que ela precisa ficar de olho. E vejo convites, assim, tá? Pode ser que seja convite para que ela venha fazer novos. Aí alguma coisa nova. Vejo mimos, ela recebendo bastante presente, tá? Tô tentando aqui. Olha, entrada de dinheiro para Madame, tá? Então, embora assim ela tenha aí alguns percalços, né, com relação a dinheiro, mais dinheiro, vida financeira da Juliette aqui, ai meu Deus do céu, que maravilha! Deus abençoe, mulher. Vamos lá, Rodolfítio. Rodolfo. O Rodolfo aqui tem a ver com pessoas mesmo que têm algum poder, que toma alguma decisão, e ele tendo que também ter cautela aqui com. No caso do Rodolfo, tem a ver com alguém que pode ser que assina o contrato, os contratos que organiza alguma coisa aí, tá? Ok. Falo somente aquilo que devo, tá? Então eu tô vindo assim e vou continuar assim. Fim de uma parceria para um deles dois, tá? Fim de uma parceria para um deles dois. Bom, é isso, gente, que eu vi. Mudanças rápidas aí, bastante coisas aí. Vocês vão ver bastante novidades aí na vida, principalmente da Juliette. Mas o Rodolfo também, para quem realmente segue o Rodolfo, né, vai poder acompanhar isso, porque pode ser que não saia em mídia.
e que vocês percebam isso pelo perfil dele, assim, né? Ou pelos amigos dele, essa mudança. Já a Juliette, eu vejo que a mudança vai ficar notória, né? Vai sair nos sites e tal. Vamos ver aqui mais, então. Mostra-me aqui a amizade do Rodolfo e Juliette para o próximo, para este mês aqui. Qual é a síntese? Qual é a síntese do encontro do Rodolfo e da Juliette? Rodolfo e Juliette. Encontro Rodolfo e Juliette. Encontro Rodolfo e Juliette. E aí, mostra-me. Vai ter encontro este mês? Alguns obstáculos, tá? Gente, confirmando aqui mais uma vez essa previsão. Ô, meu pai, me ilumine, me guarde, viu? Tô me comprometendo aqui. Até agora tem dado certo. Vamos lá, vai na fé. Gente, bastidores sim, tem encontro, tá? Eles se cruzam no encontro, pode até ter aí, assim, sabe, assim, uma festinha, alguma coisa assim, tomar alguma coisinha junto, mas na descrição, sabe, assim, discretamente, não vai aparecer, tá? Mas a tia Shelly tá contando pra vocês que vai ter encontro físico, tá? Tomar alguma coisa ali, né? Alguma coisinha. Como é o nome dessas bebidas de São João? Eu sei que onde eu nasci, a bebida que tem é mingau de arroz, mingau de milho. Ai, gente, faz tantos anos. Então, né? Vamos ver aqui com esse tarô maravilhoso, wonderful, para fechar. Tarô da bruxa, tarô prateado das bruxas. Vamos lá. Rodolfo e Juliette, até julho de 2022. De 15 de junho de 2022 a 31 de julho de 2022. Tudo que acontece nos bastidores. Pois é, né? Carta dos enamorados. Pois é, né? As escondidas. Que é isso? Como assim? Tá, mostra aí como é que vai estar o Rodolfo em relação a Juliette. Ai, Rodolfo, 10 de copa, Rodolfo, assim você me mata, Rodolfo. Você quer me iludir, homem? Juliette em relação a Rodolfo. Rainha de... Cavaleiro de paus, né? Olha só, Cavaleiro de paus indo ao 10 de copas, tá? Será que esse cavalo tá querendo fugir? E a conexão deles? E a conexão deles? 3 de Pentacles, tá? Querida, tá, querida, não adianta fugir, tá, querida? Não adianta. Não adianta. Tia Shelly sabe das coisas. Bom, eu desejo para eles sucesso, independente se estão juntos, se estão separados, tá?
Desejo que vocês também tenham sucesso e tomem ações na vida de vocês para mudar o destino de vocês, porque vocês podem muito mais do que aquilo que vocês imaginam, tá? Então é isso, meu povo. Matamos a saudade, me segue no Insta e vamos ficar aí para a próxima, porque eu venho trazer mesa real para eles individualmente, para saber tudo o que vai acontecer na carreira, na vida amorosa deles. Então me segue, senão você vai perder. Pronto, não vai ver. Beijo, namastê.